O terceiro dia do Festival de Pedro Leopoldo chegou a Doutor Lund, na capela de São João Batista. A cantora Luciene Lemos abriu o espetáculo da noite. Você buscou ali, fez uma viagem, um desfile por grandes nomes da música popular brasileira. Clara Nunes, que você gosta muito também. Clara Nunes, eu estou preparando um show só com músicas da Clara Nunes. Então eu pesquisei muito para ir além dessas que todo mundo já conhece dela. O festival sempre reforçou, porque exatamente pela qualidade das pessoas, das atrações do festival, toda vez que me chamavam, me colocavam, eu me sentia assim, mais preparada. Grande beijo, tudo de bom, sucesso sempre. Pela primeira vez em Pedro Leopoldo, aqui no festival da nossa cidade, o grupo Cobra Coral. E vindo nessa capela que é maravilhosa, um espaço fantástico em Doutor Lund, Mariana. Eu vi vocês ali fora agora há pouco, passando o som. Se passando o som já estava bom daquele jeito, imagina o show que a gente vai curtir daqui a pouco. A gente espera que sim, né? A gente ficou um tempão lá acertando o som direitinho para ficar bem bonito. E tá uma delícia ali, o astral na praça, todo mundo sentadinho, comendo. A praça é uma hora astral, né? Tem uma igrejinha linda atrás, então acho que vai ser muito legal. Como a gente nunca tocou em Pedro Leopoldo, e é a primeira vez, e o fato de Pedro Leopoldo ser uma cidade muito próxima de Belo Horizonte, eu acho que tem uma vantagem nesse sentido, porque ecoa de uma maneira diferente aqui na cidade, exatamente por ser próxima a Belo Horizonte. Então, eu acho que isso é muito importante acontecer e acho que deve continuar sendo incentivado cada vez mais, ano a ano, festivais como esse que contemplam a pluralidade cultural da região. Sol de ouro vibra em movimento e luz, meu olhar olhando o céu. É um prazer muito grande, certo? É uma iniciativa que veio para ficar aqui em Pedro Leopoldo e não é por falta de apoio que a gente vai deixar isso acabar, certo? Então, pode contar com a gente, o que a gente puder colaborar, certo? Nós estaremos presentes nesses próximos festivais. Muito obrigado, um abraço a todos. Qual o significado que tem esse festival para a cidade? É trazer... cidade para as pessoas, claro. É trazer um pouco mais de, assim, desse contato, né, com a comunidade, para que a gente possa continuar crescendo aqui em Pedro Leopoldo, né? Pedro Moraes. E buscando aí uma interação maior com a cultura, com esse grupo maravilhoso aí, né, que a gente vê. Acordou mais cedo, bermuda de nylon, chinelo de dedo, era sua paz.